Gênesis, capítulo 30. Vendo, pois, Raquel que não dava filhos a Jacó, teve inveja de sua irmã e disse a Jacó: Dá-me filhos, senão morrerei. Então se acendeu a ira de Jacó contra Raquel e disse: Por acaso sou eu Deus que te impediu o fruto do teu ventre? E ela disse: Eis aqui minha serva Bília, entra ela, para que dê a luz sobre os meus joelhos e eu também seja edificada dela. Assim lhe deu Bília, sua serva, por mulher, e Jacó entrou a ela. E Bília concebeu e deu a Jacó um filho. Então disse Raquel: Deus me julgou, e também ouviu a minha voz, e me deu um filho. Por isso chamou seu nome Dan. E Bília, serva de Raquel, tornou a conceber, e deu a Jacó o segundo filho. Então disse Raquel: Com grandes lutas tenho lutado com minha irmã, e também venci. E chamou seu nome Naphtali. Vendo, pois, Leia que parara de ter filhos, tomou também a Zilpa, sua serva, e a deu a Jacó por mulher. E Zilpa, serva de Leia, deu a Jacó um filho. Então disse Leia: Vem boa sorte. E chamou seu nome Gade. Depois Zilpa, serva de Leia, deu a Jacó o segundo filho. Então disse Leia: Para minha felicidade, porque as filhas me terão por bem-aventurada. E chamou seu nome Asser. E foi Rubens, nos dias da ceifa do trigo, e achou mandrágoras no campo, e trouxe-as a Leia, sua mãe. Então disse Raquel a Leia: Dá-me, peço-te, das mandrágoras de teu filho. E ela lhe disse: Porventura é pouco que tomaste meu marido? Tomarás também as mandrágoras de meu filho? Então disse Raquel: Por isso ele se deitará contigo esta noite, pelas mandrágoras de teu filho. Vindo, pois, Jacó do campo à tarde, saiu Leia a seu encontro e disse: A mim entrarás, porque certamente te aluguei pelas mandrágoras de meu filho. E deitou-se com ela aquela noite. E ouviu Deus a Leia, e ela concebeu, e deu a Jacó o quinto filho. Então disse Leia: Deus me recompensou, pois dei minha serva a meu marido. E chamou seu nome Issacar. E Leia tornou a conceber, e deu a Jacó o sexto filho. E disse Leia: Deus me deu uma boa dádiva. Agora morará meu marido comigo, porque lhe dei 6 filhos. E chamou seu nome Zebulon. E depois teve uma filha, e chamou seu nome Dina. E lembrou-se Deus de Raquel, e Deus a ouviu, e abriu sua madre. E ela concebeu, e deu à luz um filho, e disse: Tirou Deus a minha vergonha. E chamou seu nome José, dizendo: O Senhor me acrescente outro filho. E aconteceu que, quando Raquel deu à luz a José, disse Jacó a Labão: Deixa-me ir, que me vou ao meu lugar e à minha terra. Dá-me minhas mulheres e meus filhos, pelos quais te servi, e irei, pois tu sabes o meu serviço que te fiz. Então disse Labão: Ache eu agora graça em teus olhos. Tenho percebido que o Senhor me abençoou por causa de ti. E disse mais: Determina-me o teu salário, que eu te o darei. Então lhe disse Jacó: Tu sabes como te tenho servido e como passou o teu gado comigo, porque o pouco que tinhas antes da minha vinda aumentou em multidão, e o Senhor te abençoou a cada passo que dei. E agora, quando hei de trabalhar também por minha casa? E disse ele: Que te darei? Então disse Jacó: Nada me darás. Se fizeres isto, tornarei a apacentar e a guardar o teu rebanho. Passarei hoje por todo o teu rebanho, separando dele todo o gado salpicado e malhado, e todo o gado escuro entre os cordeiros, e o salpicado e malhado entre as cabras, e isso será o meu salário. Assim testificará por mim a minha justiça no dia de amanhã, quando vieres por meu salário. Todo o que não for salpicado e malhado entre as cabras, e escuro entre os cordeiros, será tido por furtado. Então disse Labão: Eis que oxalá seja conforme a tua palavra. E separou naquele mesmo dia os bodes salpicados e malhados, e todas as cabras salpicadas e malhadas,
e tudo o que havia branco nela, e todo escuro entre os cordeiros, e deu-os às mãos de seus filhos. E pôs 3 dias de caminho entre si e Jacó. E Jacó apacentava o restante do rebanho de Labão. Então tomou Jacó varas verdes de álamo, de amendoeira e de platano, e descascou nelas listras brancas, descobrindo o que era branco nas varas. E pôs as varas que tinha descascado nos bebedouros, nas pias de água, aonde o rebanho vinha beber, diante do rebanho, para que concebessem quando viessem a beber. E o rebanho concebia junto às varas, e pariam salpicados, malhados e listados. Então separou Jacó os cordeiros, e pôs as faces do rebanho para os salpicados, e todos os escuros no rebanho de Labão, e pôs o seu rebanho à parte, e não pôs junto ao rebanho de Labão. E sucedia que, cada vez que as ovelhas fortes concebessem, punha Jacó as varas diante do rebanho, nos bebedouros, para que concebessem junto às varas. Mas quando o rebanho era fraco, não as punha. Assim, as fracas eram de Labão e as fortes de Jacó. E cresceu o varão em grande maneira, e teve muitos rebanhos, e servas, e servos, e camelos, e jumentos.